Pelo sinal da Santa Cruz, livre-nos, Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Vi Jesus amarrado ao tronco, já despojado das suas vestes, e iniciando-se logo a flagelação. Observei também quatro homens que se revezavam a açoitar o Senhor com chicotadas. Parava-se-me o coração só de olhar esses suplícios. Foi então que o Senhor me disse: sinto uma dor ainda maior do que a que estás a ver. E Jesus deu-me a conhecer quais os pecados que o levaram a submeter-se à flagelação. Foram os de impureza. Oh, que terríveis sofrimentos morais passou Jesus durante a flagelação. Logo me disse o Senhor: olha e repara bem no gênero humano, na presente condição. E imediatamente observei coisas horríveis. Afastaram-se os algozes de nosso Senhor e vieram flagelá-lo outras pessoas, que seguravam nas suas mãos os chicotes e castigavam sem piedade o Senhor. Eram sacerdotes religiosos e religiosas e os mais altos dignatários da Igreja, o que muito me admirou. Havia leigos de diversas idades e classes. Todos descarregavam sua maldade sobre o inocente Jesus. Depois da flagelação, os carrascos levam-no e tiram-lhe as vestes, que, entretanto, já se haviam colado às feridas. Mas, ao despirem-lhe a túnica, as chagas abriram-se de novo. Depois, cobriram o Senhor com um manto de púrpura, sujo e rasgado, tapando-lhe as chagas reabertas. Mandaram então que o Senhor se sentasse num cepo. Fizeram uma coroa de espinhos e enterraram-na na sua santa cabeça, pondo-lhe ainda uma cana nas mãos e zombando dele. Faziam-lhe vênias, como perante um rei, mas cuspiam-lhe na face, enquanto outros pegavam na vara e lhe batiam na cabeça. Outros ainda, esbofeteando-o, infligiam-lhe dores, ou cobrindo-lhe o rosto, davam-lhe murros. Em silêncio, Jesus tudo suportava, mas a causa disso é, na verdade, o pecado. Tinham-se encontrado o amor e o pecado. Jesus estava despido das vestes, coberto de chagas por todo o corpo, os olhos cheios de sangue e lágrimas, o rosto todo desfigurado,
coberto de escarros. O senhor estava silencioso, mas os soldados entre si disputavam a vez de o torturar. Jesus nada dizia, apenas olhou para mim. Nesse olhar, senti a sua horrível dor, tão terrível que nem fazemos a menor ideia do que Jesus sofreu por nós antes de ser crucificado. A minha alma carregava-se de dor e nostalgia. No meu mais íntimo, senti um grande ódio ao pecado. E por mínima que fosse qualquer minha infidelidade, logo me parecia uma elevada montanha, pelo que o deveria desagravar pela mortificação e penitência. Quando vejo Jesus martirizado, quebra-se-me o coração e interrogo-me: o que será dos pecadores se não souberem tirar proveito da paixão de Jesus? Na sua paixão, vejo todo um infindo mar de misericórdia. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Vi Jesus pregado à cruz, em grandes tormentos. Um imperceptível gemido saía do seu coração. A seguir disse: tenho sede. Estou sedento pela salvação das almas. Ajuda-me, minha filha, a salvar as almas. Une teus sofrimentos à minha paixão e oferece-os ao Pai Celestial pelos pecadores. Vi Nosso Senhor crucificado. Das mãos, dos pés e do lado corria o preciosíssimo sangue. E o Senhor me disse: fica sabendo, minha filha, que o teu silencioso martírio de todos os dias, na total submissão à minha vontade, leva muitas almas ao céu. Quando te parecer que o sofrimento ultrapassa as tuas forças, olha para as minhas chagas e te elevarás acima do desprezo e do juízo dos homens. A meditação sobre a minha paixão te ajudará a te elevares acima de tudo. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. O Santo dos Santos estava cruelmente estendido sobre a coluna dos malfeitores, em humilhante nudez, e dois dos homens começaram com crueldade sanguinária a flagelar-lhe todo o santo corpo, da cabeça aos pés,
Os violentos golpes arrancavam pedaços de pele e carne. O sangue regou o chão em redor da coluna e salpicou os braços dos algozes. Jesus gemia, rezava, torcia-se de dor. Puseram na cabeça de Jesus a coroa trançada de espessos espinhos. Puseram-lhe também na mão um grosso caniço. Tomavam-lhe o caniço e batiam com tanta força a coroa que os olhos de Nosso Senhor se enchiam de sangue. Curvavam os joelhos diante dele, batiam e cuspiam-lhe no rosto, gritando: Salve, Rei dos Judeus! Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Jogaram o patíbulo da cruz aos pés do Salvador. Ele ajoelhou-se, abraçando-a, beijou-a 3 vezes. Curvado sob o pesado fardo da cruz, cambaleando sob os pés descalços e feridos, dilacerados e contundidos pela flagelação e as outras brutalidades, exausto de forças por estar sem comer, sem beber, sem dormir, enfraquecido pela perda de sangue, pela febre e sede, atormentado por indizíveis angústias e sofrimentos da alma, Jesus não tinha forças para ir adiante. Os algozes arrastavam e empurravam-no. Então Jesus, tropeçando numa pedra, caiu por terra. Jesus, imagem viva da dor, foi estendido pelos algozes sobre a cruz. Ele dava gemidos, pois deslocaram-lhe inteiramente os braços das articulações, os membros violentamente distendidos nos cotovelos se viam às juntas dos ossos. Jorrou alto o sangue e ouviu-se os agudos gemidos de Jesus por entre as pancadas do pesado martelo. O Salvador, naquele infinito martírio, mergulhado no mais profundo abandono, dirigindo-se ao Pai Celestial, rezava pelos inimigos, impelido pelo amor. A cabeça de Jesus, com a horrível coroa, com o sangue que lhe enchia os olhos, os cabelos, a barba e a boca, tinha caído sobre o peito. Tendo chegado a hora da agonia, Nosso Senhor lutou com a morte, e um suor frio cobriu-lhe os membros. Levantando a cabeça, exclamou em alta voz: Meu Pai, em tuas mãos entrego o meu espírito. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Jesus perdera tanto sangue na agonia e na flagelação, carregando a cruz, que caiu prostrado. Jesus Eucarístico cai por terra nos nossos dias, em pequenos fragmentos despercebidos. Cai dolorosamente ao ser recebido nas primeiras comunhões por crianças despreparadas e dispersas. Mesmo caído no chão, o Cirineu tenta recusar-se a ajudar Jesus. Jesus, cada dia, no Santíssimo Sacramento, chama os homens a si, convida-os ao banquete eucarístico, e eles encontram mil desculpas para recusar. Recusam a graça, o amor. Jesus cai novamente. Seus joelhos, suas mãos se dilaceram, ferida sobre ferida. Todos os dias o Deus da Eucaristia cai pela comunhão em corações covardes e tíbios que o recebem sem preparo, sem piedade, e deixam-no ir sem um ato sequer de amor ou gratidão. Arrancam-lhe as vestes presas às chagas, que novamente se rasgam e se abrem. Jesus na Santa Eucaristia é ainda hoje despojado por nossa irreverência diante dele nas igrejas, pela frieza de coração em sua presença, pela dissipação do espírito e tibieza da devoção. Jesus em grande agonia morre na cruz, imolando-se em cada santa missa, ele continua a testemunhar o mesmo amor que nos testemunhou na sua morte, deixando-se consumir no coração fiel para gerar a vida. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, nós confiamos em vós. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós confiamos em vós. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós confiamos em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, nós confiamos em vós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Misericórdias, Domini, in eternum cantabo. Misericórdias, Domini, in eternum cantabo. Misericórdias, Domini, in eternum cantabo.